eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Salve, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo um vídeo muito top. Mas antes, já deixa o seu like, inscreva-se e ative o sininho para as maiores notificações aí do YouTube. Galera, como eu havia prometido, vou estar mostrando o novo Workaround, né, o GC2F, que a gente pega veículos aqui no complexo. Eu não gosto, mas eu prometi que eu ia trazer, então vamos lá. Estou com meu parceiro Leandro Escoton aqui, tá? O peão esbelto. Galera, eu estou em frente a este complexo. Vocês podem ver que todos os complexos têm uma missão perto, né? Uma corrida, alguma coisa assim. O amigo vai precisar entrar nesta missão para estar nos desbugando do OTR. Tá? Olha só, ele já trouxe para mim um carro de NPC, a gente vai precisar deste e mais um. Este primeiro a gente tem que armazenar dentro do complexo, né? O complexo tem que estar cheio para dar substituição, né? É, a única coisa que mudou, galera, é a forma de bugar. Vou substituir por esse carro grátis, ok? O complexo tem que estar cheio, eu já disse. E a gente vai bugar lá na Freak Shop. Exatamente, lá no depósito de ácido. É um novo workaround, agora é diferente, tá galera? A gente não buga mais dentro do Freak Shop, dentro do Brickage, ok? A gente vai bugar fora do Brickage agora. Então eu vou fazer um teleporte. O Leandro Escoton tá com outro console dele aqui, com outro modo de mira, porque o Anahuac não está funcionando. Chegando aqui, galera, solicite o carro de NPC que a gente acabou de colocar no complexo. Então liga pro mecânico, solicite ele, no meu caso é esse Landstalker aqui, ó, terceiro, este. E vamos colocar uma C4, né, galera? Bombas adesivas, coloca umas duas nele aí. Cuidado para você não apertar a seta para a esquerda. E vamos entrar dentro do depósito de ácido aqui. Chegando aqui dentro, presta atenção naquela bolinha azul que você entra dentro do Brickage, ok? A gente vai apertar o menu de interação e vamos ficar em cima dessa bolinha. Assim, ó. E agora vamos apertar Option, GTA Online, Serviços, Jogar Serviços, criado pela Rockstar, Missões, entre no serviço titânico. Vai dar uma tela preta no fundo. Quando a gente chegar no lobby, deu a opção de sair, então vamos sair. Eu saio. E vai dar uma tela preta infinita. Neste momento, você pede o amigo para entrar naquela missão perto do seu complexo e te mandar um convite. Você não vai ver este convite, mas ele tem que te convidar. E aí, você segue ele ou pela party aqui, ó, vindo no perfil dele. Ok? No meu caso, a gente está em party, então eu vou entrar pela party. Confirmo. Quando eu chegar no lobby, junto com ele, olha lá, que ele tá no lobby da missão que eu mostrei no início, peça ele para te expulsar. Automaticamente ele nos desbuga do OTR e ainda fazemos o teleporte. Agora a gente precisa de um outro carro de NPC. Se seu amigo já quiser adiantar e trazer para você, ou então, no meu caso, eu vim aqui mesmo no asfalto e peguei um veículo de NPC enquanto ele solicita lá o Phantom Edge
né? E a gente aperta o menu de interação, coloca aqui, ó, na bolinha, cancela aqui o menuzinho para dar o alerta e ele tem que nos virar de ponta cabeça. O carro tem que ficar com as rodas para cima. Ele me avisou, você confirma o alerta, a gente sai do veículo. E agora, galera, lembra do veículo que tá lá na Freak Shopping com as bombas adesivas que a gente colocou? Pois é, tá aqui, ó. Ele ficou lá. Agora a gente vai colocar setinha da esquerda para destruí-lo. Olha lá. Assim que eu coloquei, seu veículo pessoal foi destruído. Exatamente. Agora, basta o amigo trazer o veículo que ele tá me passando até a bolinha amarela do complexo, sair do veículo e a gente pode entrar. Quando entra, bam, a gente já é puxado para dentro do complexo. Não é difícil, mas eu ainda prefiro o glitch lá da carcaça. É menos trabalho, você buga uma única vez. Aqui você tem essa novela toda para ser feito. Chegando aqui dentro, galera, não substitua. Cancele a substituição. Bolinha e confirma. Ou B, ok? Se substituir, vai aparecer o carro grátis. Tá bom? Não pode substituir. Então, tá aqui. Eu já peguei alguns veículos. Se você quer fazer parte do nosso Discord, então clique aí no link abaixo que eu vou deixar no primeiro comentário fixo. Se você quiser trocar carros, precisando de ajuda, vá lá no nosso Discord, tá, galera? E vocês também ajudam a apoiar sempre mais o nosso canal. Galera, o método, você pode pegar até 7 veículos, mas para você ter acesso realmente, veja que eu fui expulso do veículo, tem que fechar o jogo depois que você pegar os 7 veículos para que você tenha acesso a todos. Então, única coisa que eu peço aí, que você compartilhe, comente, deixe o like, inscreva-se e ative o sininho. Quero agradecer meu parceiro aqui, o Leandro Escoton, o peão esbelto, que tá me ajudando nessa, né, nessa empreitada aí, enquanto eu não tenho o segundo console, mas em breve a gente se esforça para isso acontecer. Forte abraço a todos, um ótimo início de semana e a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto. You love me, love me.